Olimpíadas bombando, porém tem uma notícia ruim sobre Olimpíadas, amigos. Eu não sei se vocês notaram ou sabem, mas infelizmente não tivemos um jogo oficial da Olimpíadas. A gente teve, parece que um jogo mobile, tal, mas meio mequetrefe, um jogo oficial brabo, tipo esse aqui, ó, que foi o de Tóquio 2020, a gente não teve, o que é triste, tá? Pra gente que gosta de jogar, viver esse momento olímpico é triste. E eu resolvi trazer um vídeo dos Jogos Olímpicos de Tóquio, já que a gente tá na Olimpíadas, né? Pra gente relembrar, pra quem não é da época, eu fiz alguns vídeos desse jogo no meu canal secundário de games que era vivo na época, né? Ele ainda é vivo, só tá parado. Mas eu fiz alguns vídeos no Luskas Games e, cara, desde então, isso faz 3, 4 anos, 4 anos eu acho, eu não tinha mais aberto esse jogo. Eu abri agora pra gravar pra vocês e me deu uma nostalgia incrível, mesmo tendo gravado poucos vídeos sobre esse jogo. Mas, bom, pra quem não conhece, tá aqui então o jogo dos Jogos Olímpicos de 2020, já que não tivemos o da França. E espero que na próxima Olimpíada a gente esteja um jogo oficial, por favor. Aqui o personagem que eu criei, tá? Vamos botar aqui um jogador, dava pra jogar online, acho que ainda dá, não sei se tá aberto servidores ou não. E olha só, manos, eu fiz alguns vídeos e olha só, pegamos ouro aqui nos 100 metros, 110 metros com obstáculos, arremesso de martelo, lembro disso aqui, mano. Vôlei de praia, tênis de mesa, a gente conseguiu medalha de prata, tênis normal, medalha de prata e... conseguimos aqui vôlei de praia, já falei? Enfim, mas tem o nosso bom e velho futebol, que aparentemente não consegui medalha. Vamos jogar o futebol pra ver como é que era isso aqui, cara, não lembro. Vamos lá, hein? Então, gráfico, né? Não dá pra também cobrar muito de um jogo de Olimpíada da parte gráfica, mas... ah, mano, meu Deus, a jogabilidade é estranha. Mas assim, convenhamos, quem vai jogar um jogo olímpico, né? Um jogo de Olimpíadas, eu acho que a pessoa não tá muito afim de jogar futebol, né? Pra futebol a gente tem outros jogos específicos que lançam todo ano, eFootball, FC... né, o eFootball atualiza todo ano, não lança mais, mas sempre tá atualizando. A gente tem o EFL agora, vai ter, né? Então assim, quem vai jogar um jogo de Olimpíadas tá mais pelos outros esportes, mas é legal que tem, né? Mas é difícil, cara, jogar isso aqui, mano. Deixa eu dar um carrinho aqui, vou dar um carrinho, hein? Eu não sei onde... ah, ele chuta. Sai fora. Ele não corre. Ah, agora tá correndo. Eu tava apertando errado. Boa bola. Calma. Mano. Vai atrás, vai atrás, vai atrás. Boa, pegamos, pegamos. Cadê, cadê, cadê? Ai. Ah, mano, os caras botaram impedimento nesse jogo, não é possível. Pouquinho impedido, né? Olha isso, que isso? Virou simplesmente ali o Neymar no tempo dourado dele e saiu driblando todo mundo. Mano, por que que não foi na bola? Acho, eu sei porque não consegui medalha nesse futebol de Olimpíadas, porque é muito difícil. Ai. Ah, eu ia chutar. Eu chutei. E não foi gol, mas nem sei como é que foi o chute, porque eles cortaram. Então aqui, né, a grande Grécia vai fazendo um jogo melhor que o Brasil até agora. Ô, louco. Tá de hack? Pra que isso, mano? Espírito Olímpico. Ai. Sai fora. Mano, eu quero simplesmente sair correndo e que ninguém encosta em mim. Será possível isso? Será possível? Nossa senhora. O time não sabe passar, mano. Dali. Ai, pulou. Eu não consigo selecionar aqui. Boa. Ah, eu vou tomar. Nossa, bola na cara. Lá ele. Golaço. A Grécia fez 1-0 no Brasil. Beleza, Grécia. Beleza. Calma lá. Meu jogador tá pegando fogo. Eu não consigo jogar com ele. Eu não consigo chegar pra chutar, mano. Os passos são muito ruins. Olha, mano, sai da frente! Boa. Nossa, é um tiro. Ai, saiu da bola. Saiu da bola, tá de sacanagem. Tem esquema de aposta. Ih, vai dar especial. Nossa senhora. Toma. Tem como dar o especial no chute, é verdade. Por isso que meu jogador tá brilhando diferente. Cara. Calma. Mano, o passe é insuportável. Mano, não é possível, sério. O passe é insuportável. Vem cá, grega. Mano, impossível, corre demais. Boa. Deve estar acabando o jogo, já tá nos acréscimos. Aí. É. Não começamos bem aqui. 1-0 pra Grécia.
partida horrível do Brasil. Mas vamos tentar de novo, cara. E é contra a Grécia de novo, tá? Não sei se só joga contra a Grécia. Boa. Impedimento aonde? Impedimento aonde? Só um pouquinho, pô. Deixa eu passar. Ó, estou chegando já. Dali, dali. Não deixa jogar. Mano, pô. Ah, não. Pro lado. Não pra frente. Cara, não é possível. Tô me sentindo um cara que nunca jogou videogame na vida. Simplesmente não faz passe. Não, não dá pra acertar passe. Também vai mudar jogador meio estranho. Ele muda meio aleatório. Não é pro jogador que você tá mais perto, sei lá. Aê, toma! Boa bola. Toma! Fala dele! Fala dele! Que golaço! O homem só guardando o golaço pro momento certo. Mano, que chute absurdo. Toma, nem foi especial, tá? Nem foi especial. Tentar chutar daqui, hein? O homem tem uma bomba no pé, cara. O negócio é isso, né? Não passar muita bola, não. Ai, quase o goleiro erra. É pegar e chutar. Ai, não deixa chutar, não. Não deixa chutar, não. Ô, louco! Para! Mentira! Ninguém quer pegar a bola. Mano, o passe é zoado demais. Sai da frente. Escapamos aqui, hein. Agora, tá muito longe, mas vamos soltar o... Ai não, cara, agora não. O goleiro pegou. Isso. Mano, vai acabar a qualquer momento. Isso. Solta a bomba mesmo. Deixa a bola longe aí. Muito difícil. Recuperação linda. De novo. Ah. Não, não, não. Já era pra ter acabado. Já era pra ter acabado. Toma então. Falta onde? Ô louco. Fim de jogo. Ganhamos, ganhamos. Tá maluco, que coisa difícil. Bom, agora a gente vai pra semifinal, cara. E bom, vamos lá então, hein. Cara, contra... Que seleção é? É aquele... É... Eu não sei, não lembro. Posso estar falando besteira, mas não... Teve uma parada assim que... Vários países se juntaram. E aí, essa bandeirinha aí. Solta o pé. 1-0. 1-0. O negócio é chutar... Ô, louco. Aparentemente eles têm um Messi e eu não tô sabendo. Boa. Golão, hein? Boa, pegou, velho. Ai, a bola ali indo pro lado pro outro. Ai, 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 tinha direção. Escanteio. Ai, tentou chutar, chutou o ar. Eles querem entregar a bola pra gente. Ótimo, tá melhor assim. Agora, será que a gente consegue? Pegou, velho. Pô, os caras só chutam pro lado, mano. Ai, procurou o ângulo, tá? Ó, chegada de novo. Ah. Ai, mano, tá vendo? Não seleciona o jogador às vezes, velho. Sai. Intervalo onde? Olha isso, mano. Que amasso. Caramba, sai daqui. Bola chegou aqui do outro lado, hein? Mano, segundo tempo, o time ficou mais complicado. Ai, falta. Opa, escapou bem aqui pra fora. Que? Que perigo. Segundo tempo, só dá eles. Olha como eles fazem marcação pressão. Não sabe nem o que é isso o jogo, mas ele faz. Voltou pra gente. Defesaça. Ah, dois, vamos! Pra deixar um pezinho na final. Agora, será que vai? Ah,
mano. Um chute especial que é pior do que o chute normal, vai entender. Faz o gol. Ai, chutou no meu jogador, mano. Nas costas dele, coitado. Deve ter doído, não é brincadeira. Olha, a gente fez um golaço. E o juiz não deu porque ele acabou o jogo no momento que eu chutei a bola. Tá de sacanagem. O importante é que estamos na final, garantimos uma medalha já. Agora a gente tem que brigar pela medalha de ouro. Foi uma massa total aqui, tá? Que isso. A gente vai pra final, mas eu lembrei outra coisa da hora sobre Olimpíadas que eu queria falar pra vocês. É que também na Olimpíadas passada a gente teve o jogo do Mario da Olimpíadas, Mario e Sonic. E esse ano a Nintendo também não fez, cara. Porque é triste, né? Eu acho que é também da SEGA, inclusive. Só que a gente também não teve o jogo do Mario aí, Sonic, que sempre tem nas Olimpíadas. Também não tivemos em 2024 aqui agora em Paris. Triste, triste. Espero que na próxima Olimpíada a gente tenha aí mais jogos. Na verdade, a gente tem os jogos da Olimpíadas. E bom, vamos pra final então, Brasil e Suíça. Olha só, grande final do futebol. O negócio vai começar aqui, ó. Mostrando que a gente tá afim de jogo. Quase, quase, quase. Ô, louco, o goleiro saiu bem, mano. Dá-lhe na perna. Vale ouro, filha. Tem mais espírito olímpico não aqui, mano. Boa. Isso, na esperica. Boa bola. Boa, escapamos bem. Tentamos driblar ali, não deu. Ai, errei, errei. Boa, deixa ele apertado que ele chuta. Ah, dominou com o quê, mano? O que você fez ali pra dominar assim a bola? Não é possível, olha o contra-ataque que deu pros caras. Ô, louco! É onde? Mano! Eu não consigo mudar o jogador! Que susto, velho! Na trave, que pecado! Ó, o chute! Meu Deus do céu! Vai acabar o primeiro tempo. A gente foi melhor, mas eles foram perigosos. Ai! Eles têm uns driblados. Eu não consigo. Eu quero selecionar aquele jogador que tá atrás dela, não consigo. Intervalo, vai no intervalo. Escapou no... Ô, oh! Oh, louco! Os caras estão com a putejas no time, eu não tô sabendo, pô. Tá jogando infiltrada. O goleiro é brabo, tá? O goleiro é brabo. Ô, goleira. Goleira. Ah, de novo na trave. Que pecado, velho. O time de... Por que, que o time deles corre mais? Ah, mano... De novo, eles vão correndo reto, ninguém consegue parar. Olha lá. Mano! Meu goleiro salvou demais. Tira daí. Isso. Ah, perdi a bola. Boa roubada. Escapamos bem, hein? Agora, será que vai? Vamos! Vamos! Golaço! O golaço especial saiu! Estamos perto do ouro. Olha isso! Todo mundo caiu em volta dele, mano. Oh. É, fala do homem, vai decidindo, tá? Mano, olha isso. Toma. Cara, que golaço. Mantém, hein? Ó. Oh, eles são bons dribladores. Mano, não consigo achar eles no carrinho. Não consigo mudar jogador às vezes, ó. Aquele zagueiro central não deu pra mudar só agora. Ai, não. Driblou. Ô, meu goleiro, calma lá, hein. Isso, faz a falta mesmo. Tá acabando o jogo, faz falta. Tocou errado. Final de jogo, é ouro, é ouro, conseguimos o ouro aqui, caramba, velho, 4 anos depois, já que a gente não tinha conseguido quando eu soltei os vídeos lá no Luskas Games, a gente consegue agora, e é o primeiro ouro do Brasil nessa Olimpíada 2024, foi a gente que conquistou agora, ó, e aí tá a premiaçãozinha, medalhinha de ouro, bandeira do Brasil no lugar mais alto, coisa linda total, hein. Cara, o primeiro jogo ali que a gente jogou, que foi o teste, que eu tava me aquecendo, foi horrível.
Mas por incrível que pareça, a Grécia foi a seleção mais embaçada, tá? Depois que a segunda seleção foi fraca, essa daí foi chatinha também, mas a Grécia foi mais embaçada. Bom, conseguimos nosso objetivo, que era ganhar a medalhinha de ouro aqui no futebol e relembrar desse jogo, já que não tivemos um jogo grande aí de Olimpíadas esse ano. É isso, amigos. Tamo junto e vejo vocês no próximo vídeo.